Na cabeça de uma mulher está a história de uma aldeia. Esse foi o título que eu dei a uma série de desenhos. Eram desenhos a grafite sobre papel. O papel aparecia quase todo branco e só um canto de papel, ou o centro de papel, era ocupado com a cabeça de uma figura feminina. Toda a história do cabelo tem a ver com a história cultural dessas pessoas, com a história desse lugar. É toda uma história. E a minha pintura é feita da pequena história, da minha pequena história, de pequeninos acontecimentos que me vão acontecendo no dia a dia e da grande história, que é a história ligada à nossa história e à história da pintura, à história da humanidade. Este quadro que eu pintei com estes dois homens a segurar uma lona da azeitona surgiu num dia em que eu andava a passear pela serra e no inverno e encontrei estas duas figuras a pegar numa enorme lona da azeitona e eu fiquei impressionada pela concentração daquelas duas figuras e pelo gesto e esse lado de fazer bem as coisas que acontece muito nas pessoas quando gostam daquilo que estão a fazer é um lado que me toca porque penso que é um daqueles gestos que tem a ver com uma certa ritualização da vida, e isso impressiona-me, e realmente começou aí a nascer esta pintura. Depois, à medida que eu ia pintando, sentia que tinha que passar um bocado desse lado muito realista para passar para outro lado mais mágico, e então comecei a imaginar outras cenas que têm a ver com a memória. Eu comecei a vir para o Vieira em 82, a fazer, a observar as pessoas, a observar os rituais, toda esta mitologia. E cada vez sinto que isto nunca mais tem fim, porque o Vieira é um pequenino lugar que se situa no nordeste deste país e que, através do Vieira, eu percebo as transformações deste fim de século. Porque esta pequena terra, as pessoas não estão aqui fechadas sem sair. É uma terra que tem gente que nunca saiu de cá, nunca viu o mar. São pessoas que nunca foram, senão daqui a Vila Flor ou daqui a Mirandela. Mas há outros que foram para Angola, para Moçambique, para o Brasil, depois para a França, para a Suíça, e vêm com esses costumes e com essa maneira de vestir e com essa, às vezes até a rejeitar já o que está cá, não é? Muitas vezes, com esses modelos. Normalmente mal assimilados daquilo que sentem lá fora. E esse encontro de culturas é que é fascinante. Quando faço um retrato destas pessoas, é que quando eu estou a pintar uma, às vezes aparece-me outra. E às vezes até me assusto um bocado, porque quando a outra já não vive. Mas há realmente uns traços de família, que é um fio condutor entre as pessoas. E a gente sente nos gestos, na maneira como as pessoas se exprimem, como a pessoa anda, na maneira como se ri, como faz certos trejeitos de cara. E isso é muito curioso e é muito. Realmente é um mistério. É um mistério de.
Esse reconhecer as pessoas, o passado, através de uma face, a mim fascina-me isso e é de facto é uma descoberta desse ser humano quando eu pinto. Houve um ano, eu estava a estudar em Bragança e como não me deixavam ir para as Belas Artes, eu fiz birra e nesse ano não estudei. Fiquei aqui todo o ano, aqui no Vieiro. E foi um ano muito importante, foi um ano de uma grande interiorização. Eu passava o tempo ali muito, passeei, observei as pessoas. Ao fim do dia costumava ir ali para cima, para o pé de uns palheiros e observava quando as pessoas vinham do campo e lembro do lado maravilhoso que era olhar para as pessoas com um ar cansado, mas satisfeito. Eu nunca mais me esqueço essa imagem, que hoje se repete. Eu gosto muito de observar as pessoas quando vêm do trabalho, porque vêm de facto cansadas, mas não vêm com o ar desfeito das pessoas da cidade. Porque ao fim do dia, estar em Lisboa, ver as pessoas nas bichas dos autocarros e dos elétricos e do metro e andarem em bichas com os automóveis, as pessoas andam desgastadas, cansadas, frustradas. E aqui não, porque as pessoas acham que o trabalho do campo, apesar de ser muito difícil e com muito poucas compensações, infelizmente, mesmo assim, a relação que as pessoas têm com a terra é uma relação de uma grande criatividade. E então eles sentem que estão a criar qualquer coisa que lhes pertence. Sobretudo aqui que toda a gente tem o seu bocadinho de terra, por isso eles estão a trabalhar para eles. E há uma relação, há um afeto tão grande e há um amor nessa relação que é comparável àquilo que eu tenho quando pinto. E ainda hoje, quando venho ao Vieiro, eu sinto que pertenço a essas pessoas, pertenço a esta comunidade. Eu faço parte deste grupo de gente, apesar de viajar, de viver em Lisboa, mas realmente o meu lugar é muito... Há pessoas que dizem que não têm essa pertença do lugar e que são muito felizes. Eu, por acaso, sinto que pertenço a este lugar e como também me sinto bem noutros lugares, mas aqui há uma espécie de sentir que tenho raízes, que tenho ligações a esta terra, como tem esta oliveira. Uma velhinha, 94 anos, sabe. As pessoas aqui são muito religiosas, vão à missa, praticam certos ritos religiosos, o terço, certas orações. Eu lembro que a capelinha do Vieiro, que era uma capela pequena, eu com a minha mãe, os meus irmãos e a minha família ocupávamos a parte da frente, estava destinada às mulheres, e a outra, entre as mulheres e o altar, ficavam os homens.
E na altura a missa era usada em latim e os homens acompanhavam, ajoelhando-se, levantando-se, faziam esses gestos todos durante a missa. E eu recordo-me que os homens ao domingo punham sebo nas botas e eu que ficava muito perto deles, quando eles se levantavam, aquele cheiro a sebo com a cera das velas era muito enjoativo e eu ficava sempre um bocado enjoado. Mas esses cheiros que vêm da infância e dessas vivências muito fortes, das velas a arder, das mulheres cobertas com chais, havia assim uma onda de negro na toda a igreja, porque as pessoas, quando morrem os pais, nunca mais tiram luto. Quando morrem os maridos, na mesma. Quando mora um filho, depois, como toda a gente está aparentada, acaba por metade da igreja, ou mais metade da igreja, quando alguém morre, acaba por se vestir de negro. Por isso havia realmente uma permanência do negro, e as cabeças eram cobertas por véus e por lenços pretos. Essas sensações e essas impressões de uma grande religiosidade que eu sentia tanto na minha família como depois cá fora no resto da comunidade eram coisas que eram sentimentos que me faziam sentir que eu pertencia àquelas pessoas. E eu hoje sinto que tive uma infância privilegiada por isso mesmo, porque guardei essas lembranças, essas recordações, e isso tudo encheu-me de tal maneira que eu hoje, quando pinto muito dessas memórias. Eu acho que quando começo a querer pintar uma série de trabalhos, antes de começar a pintar, eu ando de um lado para o outro e vou juntando elementos que se vão juntando na minha cabeça. E depois, de repente, encontrei. E quando encontro, aí tenho que me fechar no ateliê e não existe mais nada. E acumulam-se os papéis, e acumulam-se as respostas às cartas e os telefonemas. Porque, de facto, naquele momento eu tenho que estar numa concentração total para aproveitar as ideias e... Não sei bem explicar, mas não é inspiração, são momentos em que uma pessoa acumula e depois essas ideias comandam-nos. E eu, quando começo depois a pintar, obedeço a uma certa lógica, a um certo raciocínio, mas obedeço sobretudo a sensações, a intuições, a emoções. E eu tenho tentado sempre que a minha pintura seja uma visão pessoal de uma realidade, porque não é uma cópia de uma realidade, é uma transfiguração, é uma recriação. E tenho grandes dúvidas quando pinto, e quando tenho umas grandes dúvidas sofro com isso. E nunca sei se estou mesmo certa, não é? Há momentos em que eu acho que estou certa, e quando estou a pintar, é os melhores momentos. Não quero dizer que sejam os melhores momentos da minha vida, mas quando estou a pintar, eu estou certa naquele momento, porque o tempo e o espaço estão certos. Mas é muito curioso, é que eu, quando estou muito perturbada porque tenho que fazer coisas que não gosto e que me obrigam a fazer, eu fico um bocado desequilibrada e instável e bastante infeliz. Mas quando me fecho no meu ateliê, estou no meu mundo a fazer aquilo que me apetece, eu sou uma pessoa tremendamente feliz, mesmo cheia de dúvidas,
porque realmente aquilo depende tudo de mim, sabe? É uma coisa que eu consigo controlar no bom sentido. E é um grande desafio à minha imaginação, à minha criatividade. Eu acho que é um estado muito, muito, muito especial e muito, muito único que eu tenho, porque é um momento de grande verdade comigo própria, que eu não me posso enganar. Por isso, como é um momento de grande verdade, é sempre um momento difícil, intenso. Mas quando os resultados me agradam, fico muito feliz com isso. Sobretudo, é sempre uma grande surpresa aquilo que estou a fazer. E é nesse esse lado do mistério e da surpresa é que eu acho que vale a pena pintar. Eu nasci nesta terra e durante a minha primeira infância, até aos 7 anos, eu brincava muito aqui nestas oliveiras. Quando vinha a primavera, costumávamos fazer grandes colares com malmequeres. Os miúdos vestiam-se com, enfeitavam-se com eras, com violetas. E realmente o lugar privilegiado para nós brincarmos era as fragas, os lameiros e os troncos das oliveiras, porque os troncos velhos costumam ser muito... fazem tocas, e nós metíamos-nos lá dentro. E realmente a minha descoberta do mundo começou aí, começou nestes sítios. E este território que não tem limites era um território extraordinário, de uma grande beleza, de uma grande rudeza também, com alguns perigos, mas ao mesmo tempo nós sentíamos-nos sempre protegidos, porque todas as pessoas cuidavam um bocado das crianças, mesmo que não fossem os filhos deles. A minha casa era uma casa de labradores e era uma casa que tinha sempre a porta aberta, o que também dá essa grande sensação de espaço, de não ter limites. Era uma casa que estava sempre com a porta escancarada, as pessoas quando entravam pediam licença, mas já estavam lá dentro. E para mim e para os meus irmãos, nós éramos até uma certa altura 5 e depois passamos a ser 6, não era preciso pedir licença para vir à rua, por isso o espaço de brincadeira começava em casa e prolongava-se pela rua e pelo campo. E eu acho que esse lado da descoberta do mundo com limites, porque havia restrições, mas ao mesmo tempo havia um grande maravilhamento e uma grande curiosidade em conhecer, em encontrar o encontro com os animais, com as formas da natureza mais simples. Toda esta natureza, estes ciclos da terra, toda esta maneira das pessoas viverem, todos os rituais do campo, ficaram tão vincados na minha memória. E eu hoje, quando pinto, é uma pintura ligada a essa memória da infância e à memória que continua nos nossos dias. E de facto as imagens que eu crio são imagens e que eu pretendo que as pessoas entrem bastante dentro dessa memória do mundo rural. Depois, entre os 7 e os 9 anos, eu fui para Moçambique. Em Moçambique, o que eu recordo mais e que eu comecei a pintar nessa altura, aqui só pintava com lápis de cor, não tinha mais nada para pintar, desenhava no chão com telhas e entretinha-me às vezes a moldar com o barro. Mas em Moçambique, meu pai ofereceu uma caixinha de aguarelas e aí comecei a pintar, a fazer aquilo que eu achava que viria a ser a minha vida, porque recordo-me com 9 anos eu virar-me para a minha mãe e dizer que queria ser pintora. E ela dizia, mas pintora? Mas como? Os pintores morrem todos de fome, não podes ir para a pintura. E eu dizia-lhe, mas eu antes quero morrer de fome, quero ser pintor. São aquelas teimosias, aquelas obsessões que começam muitas vezes... numa idade em que se decidem coisas, e eu acho que decidi muito cedo que queria ser pintora, porque só me sentia bem a pintar e a desenhar.
Eu tive sempre a sorte de ter estes irmãos todos, o Zeca, a Tina, o Paulo, o mais novinho, o Nuno e o Cristiano. E entendemos-nos sempre muito bem e depois tivemos sempre uma mãe extraordinária, não é? E o meu pai, apesar de muito ausente, também foi um homem dotado de uma grande sensibilidade artística, tocava muito bem guitarra e era um homem sensível. Eu acho que essas coisas todas, a ligação mais do sonho, da fantasia, do lado artístico do meu pai, com uma herança mais ligada à terra, ao sentido prático que a avó tem, que a minha mãe tem, ajudaram-me um bocado a viver, muitas vezes, o lado bom e o lado mau da vida, não é? E, sobretudo, nos últimos anos tive sempre uma família muito amiga e o papel de uma mulher artista com a família, eu sempre consegui conciliar esse meu lado de mulher e de mãe e de esposa e de companheira e de filha. E, porque há momentos que nós temos que dizer, agora eu tenho que estar inteira para a minha filha e quando estou a pintar, não quero ser interrompida. Não se podem misturar as coisas.
As condições geográficas em que o indivíduo nasce ou vive transformam-no e condicionam-no. Por isso, o facto de viver numa aldeia entre os montes ou viver em Lisboa é diferente de viver em Nova Iorque ou viver em Paris. E eu sinto que as culturas neste milénio cada vez estão mais misturadas, porque as informações são múltiplas. No entanto, eu continuo a necessitar de viajar física e culturalmente, de viajar física e mentalmente, porque é muito importante a viagem, é muito importante os contactos com outros povos, é muito importante expor, descobrir a recriação que os meus quadros podem fazer num espaço diferente. No entanto, eu continuo muito interessada e muito quase num estado de maravilhamento quando observo a relação muito direta entre o corpo e entre o pensamento que os lavradores têm no seu dia-a-dia. Porque um lavrador, quando bebe um copo de vinho, quando serve do azeite, ele sabe todas as transformações, porque ele viveu aquilo tudo, ele cultivou. E há um conhecimento muito grande e muito completo entre o seu físico e a sua memória, a sua mente. Estas mulheres que eu costumo pintar são, de modo geral, mulheres muito submissas, muito sofredoras, mas, simultaneamente, mulheres dotadas de uma grande personalidade. E são pessoas que elas sabem que têm um grande poder, que é o poder da maternidade. É o poder de serem mães de homens e de mulheres. E são elas que guardam na cabeça as histórias de uma aldeia, as histórias do mundo.